Que Deus nos abençoe. Iniciamos agora o programa Espiritismo em Ação. A prece é o antídoto para muitos males, o bálsamo renovador do espírito, a nossa ligação com Deus e com a espiritualidade amiga. Hoje iremos falar sobre o poder da prece. E para conversar conosco, convidamos Fernanda de Siqueira, trabalhadora do Centro Espírita Irmão Auro, em Goiânia. Seja bem-vinda, Fernanda. Muito obrigada, é uma alegria estar aqui com vocês. Muito bem. Fernanda, nós vimos ali alguns atributos da prece. O que vem a ser a prece, além disso que nós falamos? A prece é um ato de adoração, é invocação a Deus. É uma atitude íntima da criatura para com o seu Criador. É através da prece que nós entramos em contato com os espíritos superiores, nós nos harmonizamos com as energias do Pai. É um ato de louvor, é um ato de gratidão, é um ato de solicitação. É esta colocação íntima com Deus, então, né? É. Muito bem. E qual é a relação, se é que tem, da prece com o magnetismo? Levando em consideração, Fernanda, que o magnetismo seria esse fluido circulante, né? A prece tem o poder de fazer com que correntes de fluidos, né, salutares sejam movimentadas, né, de acordo com a vontade, com o fervor, com a pureza de coração, né? Então a prece, ela tem poder curativo, calmante, ela é uma forma poderosa de magnetização. Existe uma fórmula certa para orar? Uma sequência, um rito, um conjunto de palavras? Todas as criaturas têm a faculdade de orar, porque ela depende só do sentimento, da vontade, da sinceridade de coração, da fé. Então não existe uma fórmula, não são as palavras que exprimem a prece, sim a vontade, o desejo, a sinceridade do coração. Então não será aquele conjunto ou o número de palavras que vai dar qualidade à prece, seria isso? Não, é o sentimento. Daí, então, uma ou duas palavras podem ter mais poder de solução, de ação, de encaminhamento do que uma quantidade de palavras maior, por exemplo? É o sentimento que tem o valor, é o sentimento, é a vibração, é a vontade. Explique para nós, Fernanda, o que pode ser feito através da prece? O que nós podemos conseguir através do poder da prece? A prece, ela tem três características básicas que são colocadas no livro no livro dos Espíritos, né? Ela é para louvar, ela é utilizada para louvar a Deus, né? Ela é utilizada também para solicitação. Nós solicitarmos a Deus aquilo que nós necessitamos, aqueles anseios do nosso coração, e também para agradecer. E a prece também é um ato de gratidão a Deus. Vamos para um breve intervalo e já voltamos com o nosso assunto de hoje. Fiquem conosco. O Espiritismo vem trazer uma nova luz, mostrando que todos nós temos responsabilidade pelos nossos atos. Inclusive, justificando e esclarecendo que o momento das dores e do sofrimento não estão vinculados obrigatoriamente à vida de hoje.
Estamos de volta com o programa Espiritismo em Ação. E estamos conversando hoje sobre o tema O Poder da Prece. Fernanda, em que aspecto da vida, do dia a dia, a prece auxilia? A prece é um recurso muito poderoso. Nós podemos utilizá-la em todas as situações das nossas vidas, porque ela fortalece o nosso coração. Ela nos acalma, ela nos acalenta, ela nos coloca em condição de recebermos a intuição do alto, o amparo dos amigos espirituais, a intuição divina para resolvermos qualquer questão da nossa vida no dia a dia. Então ela tem essa condição de, se utilizando bem da prece, porque tem essa prerrogativa, né? A gente às vezes vai orar, E formula uma quantidade de palavras, às vezes, que são sem sentido para a nossa mente, para a nossa vontade. Parece que são apenas palavras repetidas, mas não houve a participação do sentimento, da vontade, né? Aí, com essa condição da prece bem dirigida, da prece bem sentida, ter um efeito diferente no cidadão, né? No ser humano, de uma forma a dar tranquilidade, por assim dizer, nos atos da vida, Fernanda? Ela nos coloca em uma situação receptiva à intuição divina, a visualizarmos melhor as situações em que estamos vivendo. Então ela nos coloca em condição de receber até mesmo auxílio dos espíritos que estão, dos nossos anjos da guarda, né, dos espíritos que podem nos auxiliar para que nós tomemos boas resoluções, né, para que nós possamos descobrir a solução para as dificuldades que encontramos. É lógico que nós temos que ter o mérito de tomar essa ou aquela opção, mas a prece nos coloca em posição de receptividade à intuição. Muito bem, isso mesmo. Podemos orar por outras pessoas? Como essa prece beneficiará a pessoa pela qual estamos orando? Quando nós oramos, nós movimentamos forças magnéticas, né, em favor de nós próprios e em favor dos outros, do nosso próximo, né? Então, aquele por quem nós oramos, ele recebe o auxílio da nossa prece, seja através dos amigos espirituais que atendem a nossa solicitação, seja através dos fluidos salutares que são direcionados a essa pessoa, por exemplo, no processo de cura, né, de tratamento. Então, a prece, ela é realmente uma arma infalível contra situações de desequilíbrio, contra várias situações onde a gente pode atender a nós mesmos e ao nosso próximo. O livro Lindos Casos de Chico Xavier contém inúmeras histórias de vida do maior médium brasileiro, o querido Chico Xavier. Conte-nos um caso em que ele vivenciou o benefício da prece. Bom, tem um caso, são vários, né? Em vários momentos o Chico sempre utilizava da prece, orientava as pessoas a respeito do benefício da prece, né? Mas tem um caso muito interessante de quando o Chico ainda era criança. Ele tinha o hábito de orar e nas suas orações ele encontrava sua mãezinha desencarnada, né? E ele tinha uma madrinha que era muito obsediada, que era quem cuidava dele, né? E essa senhora muitas vezes o deixava sem comer. Então já tinha 3 dias que o Chico estava passando fome. E aí ele, nesse encontro, através da prece que ele fazia com a mãe, ele falou para a mãe que estava com fome. E a mãe orientou que ele continuasse a orar, né? Que a solução iria vir. Enquanto ele continuou orando, chegou um cachorro com um fruto na boca e colocou lá perto do Chico, né? Então esse fruto era um jatobá. E a mãe dele, né, apareceu para ele e falou: meu filho, você mistura esse jatobá com a água e você vai ter um alimento que vai te fortalecer. E aí ela falou: está vendo, meu filho, quando nós oramos com fé, até mesmo um cão nos auxilia mediante a vontade de Jesus, né? É interessante essa história, né? Muito bonito. Quer dizer, acabou
influenciando a mãe que foi através do socorro para ele e vindo socorro de forma mais inesperada, né? Quem poderia imaginar que pudesse ser o cachorro a sentir a emanação da prece para levar aquilo que poderia auxiliar ele a matar a fome, né? Fernanda, qual é a eficácia da prece? Tudo o que pedirmos nos será concedido? A prece, ela é um ato de solicitação também. Nós podemos solicitar a Deus o que nós queremos através da prece. Mas como Deus vê além dos nossos olhos, Ele sabe o que é melhor para nós. Muitas vezes, o que nós pedimos não vai ser exatamente da forma como nós iremos receber. Mas Deus que vê tudo o que se passa conosco, Ele vai saber nos colocar o que é melhor para nós. Mas de qualquer forma, o primeiro efeito da prece é nos encorajar, nos fortalecer. Então isso é imediato. Quando a prece é fervorosa, quando a prece é sincera, esse encorajamento, essa serenidade, essa fé, ela vem ao nosso encontro. Independente do resultado ser aquele que a gente espera, mas a gente é auxiliado da maneira que nós precisamos. Porque, infelizmente, pela nossa óptica, às vezes equivocada das coisas, nós pedimos situações que, pelo contrário, às vezes podem agravar a nossa situação, né? Então, sabedor disso, né, detentor dessa presciência, como você diz, por nos conhecer a fundo como sendo Pai Criador, Ele sabe melhor do que ninguém o que realmente nós necessitamos, né? E compete a nós a compreendermos isso, porque às vezes a coisa não é atendida e a gente acaba se voltando contra Deus ou não admitindo a eficácia da prece, né, Fernanda? Isso mesmo, e a eficácia da prece ela é incontestável, porque Deus nos conhece e sabe o que nós precisamos. E mesmo que de imediato a gente não venha reconhecer isso, no futuro nós reconheceremos isso. Muito bem, nós vamos fazer mais um breve intervalo e já voltamos. O Espiritismo vem trazer uma nova luz, mostrando que todos nós temos responsabilidade pelos nossos atos. Inclusive, justificando e esclarecendo que o momento das dores e do sofrimento não estão vinculados obrigatoriamente à vida de hoje. Estamos de volta com o programa Espiritismo em Ação, conversando sobre o poder da prece. Fernanda, conte-nos um caso relatado em algum livro espírita, onde nós temos um pedido que tenha sido feito como prece, naquele exemplo que você nos deu, e o resultado tenha sido satisfatório, mas não da forma que eventualmente a gente pede, porque nós temos muito disso. A gente pede, a gente às vezes é atendido, mas não da forma com que a gente queria, né? Mas da forma que precisava. Você tem algum caso desse? Bom, existe uma fábula muito bonita, interessante, a fábula das três árvores. Haviam três árvores e elas tinham três anseios diferentes. A primeira, ela tinha a vontade de se tornar um baú, uma arca que pudesse conter os maiores tesouros da terra.
A segunda, ela tinha um anseio de ser uma embarcação luxuosa que pudesse carregar reis e rainhas poderosos, né? E a terceira, ela tinha um anseio de lembrar a humanidade sobre a existência de Deus. Ela tinha vontade de continuar no alto da montanha, né? Lembrando aos homens a existência de Deus. O tempo foi passando, os lenhadores vieram e cortaram as três árvores. A primeira, que queria ser uma arca do tesouro, ela se tornou um humilde cocho para a alimentação dos animais, né? A segunda árvore, ela tinha o anseio de se tornar uma embarcação luxuosa, ela se tornou um barco humilde de pescadores, né? E carregava, transportava pescadores, peixes. E a terceira árvore, ela foi arrancada também do alto daquele monte e foi transformada em ripas e colocada num depósito. Com o passar do tempo, houve uma noite muito especial, uma noite que a humanidade jamais vai esquecer. E nessa noite, uma mãe colocou seu filho naquele cocho humilde, né? No caso, foi Jesus. Então, naquele dia, ela compreendeu que ela estava carregando o maior tesouro da Terra. O desejo dela acabou sendo assistido. E as outras duas? A outra, ela trabalhou muito tempo, né, carregando pescadores humildes, peixes, contrariamente ao desejo que ela tinha, né? Mas, com o passar do tempo, ela carregou um homem muito especial. Esse homem acabou cochilando lá dentro da embarcação, acordou no meio de uma tempestade e fez com que aquele mar revolto se acalmasse, né? E aí, aquele dia, ela compreendeu que ela estava carregando o verdadeiro Rei dos Reis. E a terceira árvore, que havia sido colocada num depósito, ela acabou sendo transformada em cruz, e onde foi um homem crucificado. E esse homem, no começo, ela não gostou daquela situação, mas esse homem, nesse ato, ele mostrou o supremo amor que ele teve, né, a Deus e aos homens. E ela acabou, então, se tornando um símbolo para toda a humanidade. Um símbolo, lembrando a todos sobre a divindade, né? Então, de maneiras diferentes, com o passar do tempo, as três árvores tiveram seus anseios realizados, mas não da forma como elas esperavam no início. E nem no tempo, né, Fernanda? Nem no tempo. A gente, às vezes, quer um resultado muito imediato. Nós somos, natural isso, é característica do ser humano, querer um resultado muito imediato das coisas, dos nossos pedidos, e às vezes não sabemos esperar o tempo e a hora certa disso acontecer, né? Estamos muitas vezes sendo atendidos nos nossos anseios, mas não reconhecemos isso, porque a nossa visão ainda é pequena. Isso mesmo. Nós vamos assistir agora uma matéria sobre a fé. Acompanhe-nos, por favor. A prece é a expressão de um sentimento que sempre alcança a Deus quando dita com sinceridade pelo coração de quem ora. A oração, além de ligar a criatura a Deus, é o antídoto certo contra as investidas do mau pensamento, da obsessão e do pessimismo. André Luiz, no livro Missionários da Luz, nos diz sobre a eficácia da oração. A prece não é movimento mecânico de lábios, nem disco de fácil repetição no aparelho da mente. É vibração, energia, poder. A criatura que ora, mobilizando as próprias forças, realiza trabalhos de inexprimível significação. Semelhante estado psíquico descortina forças ignoradas, revela a nossa origem divina e coloca-nos em contato com as fontes superiores. O homem, no estado de encarnação ou desencarnação, pode, através da prece, emitir vibrações, raios de luz e amor que não têm fronteiras. Seu alcance é infinito. Podemos orar em benefício próprio, tanto quanto podemos orar em benefício do próximo. Não há empecilhos para que uma oração beneficie alguém que não esteja presente junto daquele que ora. No livro Entre a Terra e o Céu, ditado também pelo espírito de André Luiz, temos que cada prece, tanto quanto cada emissão de força, se caracteriza por determinado potencial de frequência, e todos estamos cercados por inteligências capazes de sintonizar com o nosso apelo à maneira de estações receptoras. Pedir, agradecer e louvar
é o que podemos fazer através da prece, sublime veículo que nos leva ao encontro das fontes superiores do amor e da paz. No entanto, os pedidos através da prece, como diz a recomendação de Jesus, pedi e obtereis, nem sempre serão atendidos conforme a vontade de quem ora. A eficácia da prece, nesse caso, é explicitada por Allan Kardec em O Evangelho segundo o Espiritismo. Aquele que pede, Deus está sempre pronto a conceder-lhe a coragem, a paciência, a resignação para enfrentar as dificuldades e os dissabores inerentes à natureza humana, com ideias que lhe são sugeridas pelos espíritos benfeitores, deixando-nos, contudo, o mérito da ação, e por isto, porque não deve ficar ocioso à espera de um milagre, pois a providência divina sempre ampara os que se ajudam a si mesmos, como asseverou o Mestre, ajuda-te que o céu te ajudará. Fernanda, nós vimos a matéria sobre a fé, representando a prece, e nós fazemos um questionamento agora. Existe eficácia nas preces repetidas incessantemente, porém sem fé? Elas têm o mesmo efeito das preces simples e fervorosas? Não, né? Porque a prece é sentimento, a prece é vibração, a prece é sinceridade de coração. Palavras repetidas, por mais rebuscadas, bonitas, se elas não estão sendo ditas com sentimento, elas não têm o alcance real, são apenas palavras. Sentimento verdadeiro é que faz com que a prece tenha o poder que ela, e a eficácia que nós queremos. Nós vimos lá no bloco inicial que nós podemos orar por pessoas. Esse efeito também, ele se dá quando nós oramos por aqueles que desencarnaram? Eu acredito que aí está um grande poder consolador da prece. Porque quando nós perdemos um ente querido, nós muitas vezes materialmente nada mais podemos fazer por ele. Mas a nossa prece, o nosso amor, a nossa vibração alcança esse ser onde ele estiver. Porque não existe barreiras ao pensamento, não existe barreiras para o sentimento verdadeiro. E Deus, que é Pai, que é Consolador, ele atende o nosso pedido. E aquele ser querido que desencarnou, ele vai receber as vibrações em forma de consolo, em forma de refrigério para sua alma. Então é muito importante o valor da oração quando nós oramos por aqueles que já desencarnaram. Eles ficam felizes em saber que são lembrados e também são atendidos através dos amigos espirituais, né, que atendem ao pedido daquele que ora. São inúmeras as histórias de preces intercessórias por aqueles que já desencarnaram. Né? Com bons resultados. Bons, né? Resultados. Né? E temos que lembrar também, principalmente nessa relação que você lembrou aí desse caso específico aos desencarnados parentes falecidos, que nós temos que ter controle nos nossos sentimentos sob pena da gente, em atingindo-os com esses pensamentos, com esse sentimento, prejudicá-los, né? Porque se eles sentem o valor da prece em forma de consolação, eles também percebem essa mesma emanação fluídica nossa quando temos desespero, né? A importância da vigilância dos sentimentos, né? Da sintonia com a espiritualidade superior, para que as vibrações que nós possamos emitir sejam as melhores, né, a fim de consolar, de acalmar esse coração que está passando pelo desencarne, que está passando por conhecer uma nova realidade. Né? A prece auxilia o homem a alcançar paz de espírito? Com certeza, porque ela coloca o homem em situação receptiva aos bons pensamentos. Ela ilumina as nossas mentes, nos dá coragem, nos dá calma, né, para que nós possamos, em sintonia com a espiritualidade superior, em sintonia com Deus, em sintonia com Jesus Cristo, nós possamos alcançar os objetivos maiores da nossa encarnação, que é a evolução, né? Ela nos traz paz de espírito, né? Porque a gente ora, a gente procura o quê? Harmonia, né? Paz, e as vibrações, os fluidos, eles são direcionados no sentido de que nós possamos alcançar isso, né?
Caro telespectador, se você quiser saber mais sobre as atividades da Casa Espírita, acesse o site www.ocentroespirita.com. Chegamos ao final do programa Espiritismo em Ação, agradecendo a presença da Fernanda conosco aqui no programa de hoje. Agradecemos também a você, telespectador, por ter nos acompanhado. Que a paz de Jesus permaneça em nossos corações. Fiquem com Deus.